Volta aqui para Porto Velho. Dezenas de policiais foram acionados ontem à tarde para atender um chamado a respeito de explosivos que foram encontrados numa praça e levados para a base da Polícia Militar, zona leste da cidade. Vários quarteirões onde fica aí a unidade da PM tiveram que ser isolados por segurança. Atitude que, claro, chamou a atenção de várias pessoas. Vamos acompanhar. A tranquilidade de uma tarde chuvosa no bairro Aponiã, região leste de Porto Velho, foi quebrada pela chegada de policiais que isolaram uma grande área, quatro quarteirões. O motivo? Seis dinamites ligadas a um relógio digital que foram encontradas por um pedestre e levadas para a base da PM localizada na rua Andréia. A população acompanhou de longe a movimentação do Grupo de Ações Táticas Especiais e do Esquadrão Antibombas da COI. A ação teve reforço da Polícia Federal, que cedeu equipamentos especiais para esse tipo de ocorrência. Funcionários e pacientes que estavam no centro de saúde ao lado do posto da polícia tiveram que desocupar a área. Não esperava uma situação dessa, né? Tivemos, assim, ficamos nervosos, na verdade, com medo, porque a segurança realmente não existe. De repente, tivemos que evacuar. A polícia chegou dizendo que nós tínhamos que evacuar a unidade, que estava correndo perigo e risco, tanto para o usuário como para os nossos profissionais de saúde. O comandante de policiamento ostensivo da capital alerta para o procedimento correto caso alguém encontre algum explosivo. O popular trouxe esse artefato dentro da base, é até a título de informação para as pessoas que identificarem qualquer tipo de explosivo na rua, verem algum tipo de dispositivo montado a um relógio, ou qualquer coisa estranha, não mexa, não movimente, porque pode ter algum dispositivo de acionamento sensível ao movimento que acione esse dispositivo explosivo. Segundo a Polícia Militar, os explosivos foram desativados ainda ontem. As investigações continuam para saber aí a origem deste material, mas até agora ninguém foi preso.